Olha ali, gente. Olha como foi isso daqui. A barraca, todas as barracas caíram, inclusive a que eu estava em cima. Muita gente me ajudou a sair. Eu caí nessa água podre. Olha pra isso, olha a perua. Como está essa perua? Que a água está levando. Isso é na feira de quinta. Ele tá aqui no portão. Moço, pula pra dentro da casa dele aí. Cuidado com a lança. Ai, meu pai, amado. Olha o carro. Meu Deus, o gol do menino. Eles estão dentro da perua? Não sei. Olha, levando tudo. Olha, gente, ela passou mal. Quem? A Tati? A da Lepeiro? É. Oh, meu Deus.